caderninho que eles fizeram ali, eu li, né, que eles... O Arno Branco é o nome dele. Oi, Matuque. Ui, vai chover. Meu Deus, deu um raio. É raio, né? Relâmpago. Agora trocou. Então, esse pássaro, ele se chama Arno Branco. Daí eu tirei foto dele, pesquisei com o Google Lens, né? Daí é esse aí. É bem esse mesmo. E ele come fruta, porque eles estão fazendo um ninho ali nessa árvore. Ela é uma árvore toda cortada e eles fazem ninho assim, em árvore que tem forquilha, árvore seca. Então essa aí ela é bem ideal para o que eles querem, né? E tem vários deles. Tinha um só que ficava aqui, deve ser o chefe, né, do grupo, do bando de aves, né? E daí, agora, ele fica gritando porque ele realmente quer isso que eu coloquei ali. Eu coloquei umas frutas ali, tá? Eu vou ter que agora viver para esse pássaro também. Igual eu vou pro gato aqui, que eu tenho que comprar a ração dele. Não é meu, mas ele vem aqui. Daí, de madrugada já vem um outro gato que dele come também a ração ali, que não deixa, né? Porque ele tem ração na casa dele. Agora, esse pássaro, ele decidiu que eu tenho que dar comida para ele, entendeu? Porque ele fica gritando aqui no muro, igual ele ficou hoje, porque ele queria isso, né? Eles não falam, né, que eu punha essas frutas aí para ele. Agora, outra vez estava gritando. Eu coloquei aquela vermelha ali. Qual é o nome daquela? Ninguém lembra o nome. Eu coloquei ela ali. E daí, ameixa, né? Daí ele parou de gritar. Daí vieram os outros e ele tá lá. Só que agora vai chover, né? Não sei o que vai. Eu não vou tirar essa fruta daí, vou deixar. Ele é pássaro, ele deve saber cuidar das coisas dele. Ah, já tá olhando, né? Uma ventania. Ai, meu Deus, a gente tem que pensar em tudo mesmo nessa vida. Mas é que, se eu moro aqui no litoral, os bichos vêm. E lá em Morretes, que tinha lagarto morando debaixo da minha casa, acredita? Sabe lagarto? Aqueles enormes, assim, tipo, parecia aqueles dragão de Komodo, morava debaixo da minha casa. Não todo dia, né? Eu não sei como que eles entraram lá, porque tinha portão fechado, muro. Eu não sei como que eles iam, gente. Eles iam pular o muro, assim, sabe, de noite, que eu não via. E uns grandes, tinha um pequeno, tinha um grande... E eles são rapidíssimos, assim. E eu ficava preocupada porque minha neta ia lá. Apesar que ela mora, assim, no meio dos matos lá. E tem lagarto também, eu acho que é lá no caso dela. Sei lá, mas a gente nunca sabe, né? A criança se assusta e daí como é que você vai fazer. E o mais interessante é que tinha um monte de gato que morava lá, que também não era meu. Eles iam lá. E eu tinha que ficar dando ração, sabe? Era aqueles gatos de rua que eles não chegavam perto, assim, de mim. Quer dizer, chegavam mais ou menos perto, mas se eu tentasse me aproximar, ele foge. O gato de rua é assim, né? Esse gato que vem aqui, o que é de rua, que de madrugada que vem aqui, também é assim. Mas esse que é da vizinha, não. Esse aí é um gato super sociável. Ele vem, ele entra, chega a criança aqui na vizinhança, que ele nem conhece, ele vai lá, ele quer ficar junto e ficar miando, sabe? É diferente, né? Mas aqueles gatos, então, tinham vários gatos lá. Porque daí o gato que morava lá, que era a Black Mirror, ela trazia vários gatos lá. Ela era bem social com os gatos, né? E daí tava junto lá o lagarto com os gatos, gente. E como é que pode? Eles não se matam, um não come o outro. Quer dizer, o lagarto não come os gatos. E esse gato aqui, ele tava querendo atacar o pássaro. Mas depois ele se acostumou com o pássaro. Daí ele ficou olhando ali. Não foi atacar mais o pássaro. Olha o cachorro também na rua. É um cachorro de coleira que tem em casa. Ele fica também andando aí. Tem aqui, se o portão estiver aberto, ele entra nos vizinhos assim. Ah, eu tenho tanta sorte com o lagarto que esse dia eu tô indo pra praia. E não é que eu cruzo com o lagarto ali, bem no caminho, que eu tô indo pra praia. Ai, gente, pelo amor de Deus. E era um dia assim, era de inverno, né? Então não tinha muita gente lá. Ó, agora ele tá chamando, tá vendo? Ele tá chamando os amigos dele, a família dele. Bom, eles que pegam essas frutas, eu não vou ficar tirando o negócio daí e pondo pro lugar, que nem é demais. De manhã, o que esse bicho perguntou de manhã com esse grito feio dele, né? Porque pássaros sempre eles têm uma voz bem bonita, né? Eles acalmam a gente, isso é irritante. E eu não sabia o que ele queria. Igual o gato, o primeiro dia que eu tava aqui, que ele veio gritando aí, eu lá sabia que ele tava com fome, porque eu tinha visto ele. Daí me xingaram bastante aqui no Instagram, por exemplo. Olha ele aí, vive aí. Ele nem quer comer muito esse gato, sabe? Eu notei que ele come assim pra me agradar o gato. Olha só. Eu ponho ali a ração dele, ele não gosta muito de ração, né? Porque diz que na casa dele lá ele come carne, de verdade, aqueles
isca, né? Eu não vou ficar comprando isso, imagina. Nem eu como carne, mas quase. É, então ele não vem aqui comer. Ele vem aqui fazer folia, né? Aí quando eu sou bem boazinha com ele, que eu agrado ele, fico ali com ele, daí ele come. Parece que ele tá meio dando um prêmio, assim, de comer a ração, sabe? É muito inteligente esse gato que vem aqui. Muito. Hoje ele ficou aqui, ele tava disfarçando, porque ele nunca fica tanto tempo. Ele viu o pássaro ali, daí ele ficou disfarçando ali. É, fazendo, ele faz uma cara assim, de que não tá nem aí dormindo. De repente ele levanta assim, ele vai, igual um tigre mesmo, assim, sabe? Vai para atacar o pássaro. Mas claro que o pássaro é muito mais rápido, ele é burro também. Daí ele não conseguiu atacar o pássaro, foi ali no telhado. Daí depois ele ficou aqui, ele não foi mais atacar o pássaro. Entende? Ele tem o cachorro, que é, mora com ele na casa lá. Pois é, tem esses bichos. Ai, tá uma tarde bonita. Olhem lá. Deixa eu ver como é o nome. Vieira Adjania. Oi, querida. Ó, eu vou mostrar lá ele pra vocês. Nunca tinha aparecido esse pássaro, ou se tinha aparecido, porque pode ser que tivesse aparecido, mas não veio aqui do jeito que ele veio hoje, né? Hoje ele tá lá, ele fica vigiando, acho que ele é o chefe do bando dele, né? O pai da casa, né? O macho alfa, é isso que ele deve ser. Esse gato que tem que vem aqui também, ele é o macho alfa da vizinhança. Só que ele é castrado, coitado, isso me dá pena, porque se ele não fosse castrado, ele seria mesmo o macho alfa, já tinha espalhado os genes dele aí por tudo que é parto. Um gato de muita personalidade e muito inteligente. Eu achei uma pena que tivesse castrado ele. Eu sou contra esse negócio de castrar bicho, sabe? É uma judiação, né? Dá pra ver até no andar dele que ele foi castrado. Deviam, sei lá, fazer laqueadura, vasectomia. Ou então, dar umas pílulas aí, uns anticoncepcional, né? Porque judiar dos bichos, assim, castrar um bicho. Esse dia tinha uns mutirão aí de castrar os animais. Será que eles dão anestesia em primeiro lugar? Eu duvido que eles dêem anestesia. As pessoas são muito ruins. Ah, dá pra ver ele ali? É da cor da árvore, né? Eu já não enxergo. Né? Deixa eu pôr meu óculos. Cadê? É que com óculos eu não enxergo longe. Tá ali. Agora vem os outros pássaros. Esses são os pássaros que já chegam nessa hora. De manhã também esses pássaros. De manhã também eles vêm. Ah, daí, olha só. O meu... É a segunda vez que acontece a mesma coisa no meu computador e eu não lembro que foi a mesma coisa. Eu perdi simplesmente o aplicativo do Kindle. Eu estou escrevendo meu livro lá. Não só um, eu estou escrevendo... Já tem duas, três partes do livro, porque eu estou publicando ele em partes. Eu já tinha três partes que estão ali. E eu estou reescrevendo a primeira, que eu vou fazer uma outra edição dessa primeira parte dele. E daí eu sou tão burra que, em vez de eu tinha que ter feito tudo no Word, né? Perfeitinho o livro ali, toda a revisão e pronto. Aí só coloca no aplicativo lá do Kindle e faz diagramação, só isso, né? Se você perder o troço, faz tudo e volta, mas só isso, né? Mas eu estou editando no Kindle. E aí o que acontece? Desapareceu o aplicativo do Kindle hoje. Meu Deus, gente, eu fiquei quase louca ainda com esse pássaro gritando aí. Eu pensei, o que será que aconteceu? O computador fez uma atualização, porque eles fazem sem perguntar se a gente quer. Outra coisa que aconteceu foi um aplicativo lá que eu tenho de limpeza, o tal do C-Cleaner lá, que ficou ligado acho que o dia inteiro e também não limpou nada, isso que eu não entendo. É, não diminuiu, não aumentou o espaço do computador. Ficou ligado lá e pensei, meu Deus, deve ter limpado o troço, lá tirou. Mas tinha ali aquela bolinha, né, do Kindle, aquela bolinha azul, só que você clica e dizia que não tinha nada ali, né? Aí depois de muito tempo eu tive a brilhante ideia de vou reinstalar esse aplicativo na página lá da Amazônia.
E daí, quando abrir o aplicativo, deve abrir o troço, né? Os arquivos. E aconteceu mesmo. Reinstalei e abri os arquivos, quer dizer, eu não perdi nada. Só que eu não sabia o que tinha acontecido. Até que apareceu o tal do AVG, que é o outro, que é o antivírus. Oi, Marisa aqui. Que é o antivírus, Marisa. O antivírus, ele apareceu ali na hora que eu instalei, ele falou, quer que bloqueie o aplicativo? Daí eu lembrei que ele já tinha feito isso uma vez, já faz algum tempo, ele fez isso também, nesse mesmo aplicativo. Quer dizer que, só pela pessoa não lembrar, sabe? E daquela vez eu descobri, porque esses técnicos de computação, esses caras que são fera, assim... Oi, Matheus. Graças a Deus, porque eles fazem um monte de tutorial, você acha no YouTube, acha no Google, eles são muito gentis, porque eles fazem isso de graça, olha, tá... Ai, aí tem que entrar com o celular, né? Eles fazem isso de graça, entende? E foi assim, depois de muito procurar, que eu achei um tutorial explicando o que podia ter acontecido, o que podia ter sido o antivírus. E era, né? E agora eu não achei esse tutorial. Eu não sei, eu ando muito assim, dispersa das coisas, né? Porque eu devia ter tudo isso anotado, assim, para pelo menos eu lembrar, né? Então é o tal do AVG, que ele pega e bloqueia as coisas. Eu não sei por que ele bloqueia. Aplicativo novo. E de certo eu não leio. Quando ele diz que vai bloquear, eu vou lá e clico que é pra bloquear. E tem que ler, né? Aí depois é. Bom, o pássaro vai ficar lá agora. Ele se vira na natureza, né, gente? A gente não tem que ficar se preocupando com pássaro. Eu acho. Pássaro da natureza. Bom, as frutas dele tá comendo. Vai comer o que ele quer. Já comeu, né? Ele espalha um pouquinho. Essa casa aqui, olha, né? Essa casa. É, essa vizinha aqui, o vizinho aqui. Ele é... De vez em quando, ele veio acho que uma vez só. Já limpar aí, abriram. Sempre manda limpar a casa, né? Mas não, ele não aluga e também não vem. Mas os bichos fazem miséria nessa casa. Tanto os gatos, todos os gatos da rua moram aí. É, tinha uma época que entrava, andava entrando gente, inclusive com charme de madrugada, porque eu ouvia. Tá? Agora não entra mais, depois que eu falei com outro vizinho lá, não tem entrado mais, né? Na escola ali, gente, de madrugada, as pessoas estão ali na escola. Agora eu não sei quem que é, pode ser o segurança, né? Então, sei lá. É, dá pra ver até aqui na internet, no Wi-Fi, que tem pessoa da escola, porque tem nome da escola no Wi-Fi. Tá? E é isso, daí ficam os gatos lá. Cachorro, não sei. Agora pássaro aí fazendo ninho. Fazer aqui. É a casa dos gatos. Agora, bom, agora eu vou reinstalar o meu WhatsApp. Ó, o gato. Passando ali no telhado. Quero ver, ele vai tentar pegar o pássaro. Tem telha transparente ali, eu vi ele passando. Já vem aqui. Quero só ver se ele vai pegar esse pássaro, porque eu não vou deixar. Eu vou reinstalar meu WhatsApp para falar com a minha neta, porque eu não gosto de WhatsApp, sabe? Mas eu tô com saudades dela. Gosto das duas. Olha ele ali. Vamos ver agora o que ele vai fazer. Essa hora ele não me dá bola. Essa hora ele não me dá bola. É uma hora que ele vai ali pelo muro e ele desce ali. Olha, não viu o pássaro lá também, porque ele tá quieto. Ele não ligou para as frutas, mas tá com o rabo ali na fruta do outro. Tá olhando pra baixo. Eu não sei que tanto ele vê ali embaixo, sabe? Ele sempre faz isso. Sabe como que é o nome desse gatinho? O nome que a mãe dele deu pra ele. É Rasputin. A mãe dele é super bolsonarista. Ela anda até com as camisetas escrito Bolsonaro, assim. O carro dela. Bolsonaro 22. Mas aquele não é Rasputin. Porque Rasputin é o barba vermelha lá, que é um cara da Idade Média, cara assassino. E os bolsonaristas, justamente, eles usam os símbolos da Idade Média, igual dos nazistas mesmo, né? Então aquele não é Rasputin, aquele é o neném. Né, neném? Aqui tudo é petista, né? Eu ponho um símbolo petista nele aqui, eu acho que me mata aqui na vizinha. Todo mundo aqui é bolsonarista. Ó, agora ele vai comer, o vento colocou no chão e ele vai e come. Os gatos não ligam pra nada, né? Os bichos não ligam pra nada, né? Ele gosta de comer nessa mesa. Ó, gente, essa mesa aqui, a intenção dessa mesa aqui fora, sabe? Era pra eu trabalhar aqui, entendeu? Eu fiz alguns trabalhos, aquela bacia lá,
mergulho nos tecidos, nos papéis ali, prende ele seco, eu coloco algumas coisas ali. Mas agora é tudo dele aqui. Ele gosta, isso aqui é um fuan. Ele gosta de deitar ali. As cadeiras, ele que fica aqui. Aqui tem as coisas dele, a água dele, a ração dele, tudo dele. Certo? E daí eu fico muito arrependida que quando eu morei lá em Morretes, tinha... Primeiro tinha um gato preto que morava lá, aquele que era o dono da casa. Enquanto ele morava lá debaixo da casa, ninguém, nenhum outro gato ia lá. Aquele gato era brabo, eu tinha medo dele, sabe? Ele era grandão como esse aí, acho que até maior. E daí um dia, coitado, ele estava em cima dessa mesa, que ela ficava lá também, lá fora. E acontece que a minha neta ia lá na época, que minha neta também morava em Morretes, ela ia lá em casa e a gente fazia aula de pintura lá. Quando eu vi aquele gato lá, mas eu fiquei tão brava, ainda mais que ele era gato igual, né? Mas ele vivia na rua, aquele gato. E eu briguei com ele, toquei na mesa. Então eu me arrependo quando eu vejo que esse fica aí na mesa, sabe? Porque aquele eu não deixei. E aquele gato, gente, ele era gato preto. Os gatos pretos, realmente, eles desaparecem porque as pessoas devem pegar os gatos pretos para fazer magia negra, com certeza. Ele desapareceu um dia e ele era tão metódico, aquele gato. Eu nunca vi um gato metódico. Esse não é. Esse aqui é cada hora, cada dia uma hora, cada hora uma coisa, é tudo diferente. Aquele gato, ele era super metódico. Então, ele passava o dia inteiro dormindo lá, naquela área que tinha, que era... Era uma área, assim, uma, tipo, uma área de serviço aberta, né? Bem grande, assim. Ele dormia lá o dia inteiro, descansava. Sempre tinha a hora certa que ele queria comer. E quando era 5 horas da tarde, ele saía. Daí ele parecia uma pantera negra, assim, sabe? Ele, né? Foi embora, que acho que ele sabe que vai chover, né? Ele parecia uma pantera negra, ele saía. E 2 horas da manhã, em ponto, ele voltava, gente. Sabe? Então ele era muito metódico, ele não foi embora. Pegaram ele. Diz que nessas datas, assim, uma coisa que eu li. Ó, tem uma Nossa Senhora aqui, tá vendo? Essa aqui já estava aqui. Eu até já sei por que, que tem essa Nossa Senhora aqui. Que essa mulher pôs aqui, a dona da casa. O marido dela teve um problema com justiça, ele já faleceu, sabe? É, eu acho que é por isso que ela pôs ali. De proteger. Eu deixo, não tem nada contra a gente. E o que eu tava falando? Das datas, né? Dos gatos. Era isso que eu tava falando. As pessoas pegam, porque também tinha um gato preto aqui nessa rua. Não era lindo igual aquele outro. Aquele era muito lindo, mas era um gato preto, né? Beleza. Era até amigo desse outro gato aqui. E ele também desapareceu. Então, o que eu quero dizer é o seguinte, quem tem gato, tá? Se for um gato preto, não deixa andar na rua. E sobretudo em datas assim que essas pessoas realmente que acreditam em magia negra e praticam, deve ser magia negra, né? Que mais que vai ser? É, podem realmente pegar os animaizinhos, tá? Esse negócio é muito sério, sabe, gente? Porque qualquer tipo de ritual, seita, religião, sei lá, que use animais para sacrifício, a gente tem que tomar muito cuidado, porque pode usar a pessoa também, né? Eu acho, não sei. Será que não? Não tem criança que acaba acontecendo isso? Mas é sempre os animais pretos, né? Gato, galinha preta. Cachorro preto não, porque na rua a gente só vê cachorro preto. É uma família de cachorro preto. Então agora eu vou ligar meu... É a internet, tá? Eu não tenho mais TV aqui. Eu dei minha TV pra minha neta, que eu detesto. Isso aqui é TV fora. Eu vou instalar o WhatsApp aqui por uns dias pra falar com meus netinhos. Ah, tem esse... Isso aqui, ó. Qualquer dia eu vou contar a história desse negócio aqui. Esse negócio, esse trabalho aqui. Esse é o meu trabalho mais azarado que eu tenho, gente. Ele é super azarado. Já aconteceu 3 acidentes com ele. Ele era inteiro branco, só pra ter uma ideia. A cara dele, ó, tem uns amarelos agora aqui, tá vendo? E agora mais um acidente aconteceu com ele. Porque aqui é litoral, né? Nessa moldura. Qualquer dia eu vou contar a história dessa moldura no lugar e desse aí, coitado. E foi um trabalho que recebeu muito elogio. Interessante. Bom. Os pássaros estão quietos, então. Alguém quer falar alguma coisa? Deixa eu ver. Agora voltando à normalidade, parece que amanhã vai ser.
Gente, hoje faleceu Adriana Dias, que ela era uma antropóloga, pesquisadora, tá? Foi ela que descobriu que o Jair Bolsonaro andava em células neonazistas. O único político brasileiro que andava em células neonazistas no Brasil, assim, na internet, até documento dele tinha lá e tudo. Na pesquisa dela, ela descobriu, ela tem uma tese de mestrado, uma outra de doutorado, e ela descobriu todas as células neonazistas que tinham no Brasil, ela denunciou muitas células, e ela também conta que multiplicaram-se as células quando o Bolsonaro entrou no governo. Tá? Que as nossas instituições, elas estão nazificadas. E é por isso que acontece essas porcarias que estão acontecendo. Tá? Que instituições significa Forças Armadas, Polícia Militar, Polícia Civil, Polícia Federal, Ministério Público, tudo. Governo, Assembleia, sei lá, Judiciário. Tá? Então, a Adriana Dias descobriu tudo isso, não é só ela que é pesquisadora, mas ela foi uma pesquisadora muito importante e ela morreu hoje. Com 52 anos, ela era uma pessoa maravilhosa, gente. Até o olhar dela, assim, era impressionante. Pessoa boa. E ela era muito doente. Ela sempre estava sendo internada. Não sei exatamente o que ela tinha, tá? Mas, enfim, né? 52 anos. É. Quem vive muito são os vasos ruins, né? É isso aí. Eu já tô com 66. Então, beijos para vocês.